Olá pessoal, olha aqui eu de novo indicando livros, muitos livros aí de indicações para vocês. É, como a gente sabe, um dos elementos importantes da improvisação é a harmonia. Né? O conhecimento de harmonia nos dá independência para a gente saber fazer as melhores escolhas, escolhas de que escala usar, de que acorde, entender. De forma mais ampla o uh, universo da música. Então, um livro que eu recomendo muito é a série de livros de harmonia do Jan Guest. É um grande autor brasileiro, especialista nesse assunto de harmonia. E foi citado aqui por alguns. O Léo Ferrarini citou. Teve mais algum professor que citou, que eu não estou lembrado, o nome do Jan Guest como referência. tá? Estão aqui ó, os livros do Jan Guest, Método de Harmonia, 1. É, pode ver que acompanha um CD, né? os exemplos. Você pode ouvir também. É, nós temos o método número 2, certo? Método 2, que já começa a se aprofundar um pouquinho mais em alguns conceitos, mas ainda não é nada tão avançado assim. Mas bem interessante também com o CD. E o método número 3, mais recente, que vem é, fala do modalismo, né? Mesma coisa, também acompanha o um CD. Então essa série aqui do Young Guest é sensacional, recomendo muito. E a, a gente às vezes está meio sem grana. Eu mesmo comprei, eu, eu tenho, eu comprei três livros dele, do Young Guest é, de harmonia e três de arranjo, que ele tem uma série sobre arranjo muito boa também, muito didática. Foram seis livros ao todo. Dos seis, é, quatro deles eu consegui comer, comprar é, é, quatro desses livros aqui contando os de arranjo, são usados. Eu comprei em sebos é, pela internet. Tá? E daí você ac acaba pagando. Um veio até com cupim. Veio com os furinhos de cupim. O cara avisou né, na, na venda. Eu comprei pelo Mercado Livre. Ele avisou, oh, só que tem uns furinhos de cupim. Eu disse, não, tudo bem, mas não tem cupim, né? Não, não, não tem cupim dentro. Mas os cupins comeram. Então tem umas páginas furadinhas. Mas é, acabou me saindo uns 40% mais barato ter comprado Uh, usado, né? Então fica a dica aí: os livros do Jan Guest de Harmonia.